Dica rápida para o Enem. As últimas provas abordaram o assunto direito da mulher nas questões ou na redação. Então eu resolvi trazer algumas dicas que podem te ajudar. O ano passado foi falado sobre economia do cuidado. Como pode ser que repitam de alguma forma, é bom saber. A economia do cuidado foi colocada na prova como invisibilidade do trabalho do cuidado realizado pelas mulheres. E como dito, é um trabalho feito pelas mulheres que não é visto e não é dado seu devido valor. É aquele trabalho para manutenção da vida de alguém, atividades voltadas à alimentação, educação, cuidado, bem-estar, envolvendo também afazeres domésticos. Ele não tem remuneração e quando pagamos alguém para fazer esse trabalho, essa pessoa é mal remunerada, pois existe uma dificuldade da sociedade em dar importância a essas atividades. Porém, sem esse trabalho, a sociedade não existiria, nada andaria, crianças não seriam cuidadas e não se desenvolveriam. Mas além disso, muitos homens não conseguiriam chegar ao topo de suas carreiras sem que alguém desse o suporte necessário para tal. Outro ponto importante: muitas mulheres que trabalham fora também acabam sendo sobrecarregadas por esse trabalho do cuidado, já que a sociedade coloca que é obrigação da mulher fazer essa parte. O nome é economia do cuidado, pois existe um valor econômico para esse trabalho. Um levantamento realizado pelo Labfink.org em 2020 se viu que o trabalho realizado pelas mulheres no mundo todo é equivalente a uma economia 24 vezes maior que a do Vale do Silício. No Brasil, corresponde a 11% do PIB nacional. Mas esse trabalho colocado como exclusivo das mulheres acaba por afetar a manutenção delas no mercado de trabalho. Causa uma sobrecarga mental e física, ocasionando diversas doenças. Por isso, a necessidade da sociedade mudar essa cultura e esse trabalho começar a ser valorizado, dividido com o homem. As empresas também necessitam pensar em horários flexíveis sem afetar os ganhos, licença paternidade de mais tempo, políticas públicas como creche em tempo integral e transporte público de qualidade. O ciclo da violência é bem simples de se entender, mas é o motivo que faz com que mulheres não consigam sair com facilidade de uma relação abusiva. A mulher começa um relacionamento amoroso, o homem se mostra ótimo, romântico, um príncipe, até que ele começa a ficar diferente e temos uma tensão naquela relação, até que acontece a agressão. Logo depois ele pede desculpas, diz que não vai fazer mais, manda flores, chocolate, leva para jantar. Essa é a fase de lua de mel. Até que novamente começa uma nova tensão, uma nova agressão, e novamente ele pede desculpas e diz que vai mudar. A mulher perdoa porque ela sempre vai lembrar daquele começo e dos momentos de lua de mel, e assim esse ciclo permanece na relação. Lua de mel, tensão e agressão. Lua de mel, tensão e agressão. Só que a mulher vai começar a notar que o tempo entre uma agressão e outra começa a diminuir. O que demorava meses, agora são semanas e depois dias, e as agressões sempre se intensificando e ficando cada vez mais perigosas, até que ela pode acabar na morte dessa mulher. Esse ciclo vai causando dependência emocional e cada vez mais fragilidade a essa mulher. Por isso a dificuldade de sair, porque ela sempre vai lembrar dos momentos bons que tiveram juntos e ela tende a acreditar naquele homem que ela confiou e amou. E para dissertar, que as pessoas que querem ajudar essa mulher não entendem pelo que ela passa e acham que ela voltar para aquele homem é porque ela gosta daquilo e não quer ser ajudada. E até mesmo agentes de delegacia e judiciário que deveriam estar preparados para essas situações não estão e acabam culpabilizando a mulher que tem dificuldade de dar um basta e prosseguir com uma denúncia. Essas mulheres precisam de apoio jurídico, mas também psicológico, para entenderem o que passam e terem condições de sair. Equidade de gênero. Assim, ó, um passarinho chegou no meu ouvido e disse: isso pode rolar. Então vamos entender o que é equidade de gênero e que não é a mesma coisa que igualdade, porque são com ações de equidade que faz com que possamos chegar na igualdade. Equidade é entender que todos somos diferentes, que viemos de lugares diferentes, de famílias, culturas, classe social, raça, gênero diversos. E por isso não dá para tratarmos todos iguais. E é a partir disso que pensamos ações para que se dê oportunidades a todos e assim encontrarmos formas que possam nos deixar um pouquinho em pé de igualdade. É partindo do ponto que somos diferentes que trabalhamos a equidade. A equidade é quando se reconhece que somos pessoas distintas, partimos de pontos diversos e precisamos ajustar esse desequilíbrio. Exemplo, são as cotas por raça e social, cotas para pessoas com deficiência. No caso da equidade de gênero, é trabalhar que mulheres partem de pontos distintos dos homens, apenas por serem mulheres. E isso acontecerá na escola, nos esportes, no trabalho, na política, por exemplo, no mercado de trabalho. Caso o foco fosse apenas em igualdade, seriam desconsideradas as diferenças, dificultando que mulheres possam pensar em galgar os mesmos cargos que um homem, e que era o que acontecia até bem pouco tempo. E por isso o mercado de trabalho acabava sendo tão desfavorável para a mulher. Pois a gente tem que lembrar que a mulher ainda é vista como a responsável pelo cuidado. Então, uma formação fora da sua cidade pode dificultar a sua presença, já que para ela é mais complicado se ausentar de casa. Na escola,
também é necessário trabalhar ações de equidade para demonstrar que mulheres conseguem ocupar os mesmos lugares que os homens, tendo as mesmas capacidades. Isso evita violência contra as mulheres, casos de assédio e, no ambiente escolar, bullying. Quanto mais se trabalha ações de equidade, mais se entende que todo mundo é diferente, favorecendo as mulheres, mas também os homens. Você sabe quais são os tipos de violência doméstica? São 5 os tipos de violência doméstica descritos na Lei Maria da Penha. Física é o que vai ofender a integridade física, como chutes, socos, pontapés, puxões de cabelo, puxão no braço, beliscar, sacudir. Psicológica, condutas que causam dano emocional, que prejudique ou perturbe seu pleno desenvolvimento, como xingamentos, humilhação, perseguição, manipulação, ameaça, isolamento, constrangimento, chantagem, ridicularização, limitação do direito de ir e vir. Lembra aquele soco na parede? Então. Moral, são condutas que configurem calúnia, injúria ou difamação, como expor a vida íntima da mulher, acusar a mulher de traição, fazer críticas mentirosas, rebaixar a mulher, diminuí-la, expô-la ao ridículo. Patrimonial, envolve conduta que retenha, subtraia, destrua parcial ou totalmente seus bens e objetos. Quando quebra uma televisão, quando destrói teu material de trabalho, não te deixa trabalhar, pega o teu dinheiro, controla o dinheiro, fica te privando de bens. E sexual, ninguém é dono do corpo de ninguém. E não é por estar casada que a mulher é obrigada a ter relação sexual quando o homem quer. Então é a forçar a ter relação, a mulher acordar e o homem já estar penetrando ela sem o seu consentimento. É o estupro marital, é impedir métodos contraceptivos, obrigar a mulher a praticar atos sexuais que lhe causam desconforto. Violência doméstica não é só o bater. Normalmente, quando acontece esse ato, todas as outras violências já estão acontecendo. Você viu os últimos dados do IBGE que demonstram que a população está envelhecendo e vai diminuir e tem a ver com o direito da mulher. E nessa eu tô colocando fé que pode cair algo. Tem uma coisinha que mulher já tá conseguindo decidir na sua vida. Não é fácil, diga-se de passagem, mas é se queremos ou não ter filhos. Quantos filhos queremos ter? E essa decisão tem muito a ver com o mercado de trabalho. Porque se essa mulher tem dificuldade de se recolocar no mercado de trabalho ou voltar para o seu trabalho após a maternidade, ela vai repensar se vale a pena ter mais filhos ou até tê-los. É só vermos as famílias de antigamente, nossas avós com 11 irmãos, nossos pais com 6, nós com 2 e agora a gente tem o quê? Um filho ou um pet. Isso acontece pois se entendeu que mulheres precisam ser economicamente independentes para terem segurança em sair de uma relação quando acharem necessário. Podem ser ambiciosas como homens e querem se dar oportunidades diferentes de vida que as suas próprias mães não tiveram. O que ajuda a mudar esse cenário é incentivo do poder público, licença paternidade ampliada, segurança de estabilidade por mais tempo de mulheres mães nos trabalhos, creche em tempo integral, transporte público de qualidade, mas também as empresas saberem como incentivarem a permanência dessa mulher entre seus colaboradores, ações de equidade de gênero e combate ao assédio. É preciso garantir qualidade de vida, saúde, alimentação, escola, segurança. Assim, a gente pode mudar a escolha das mulheres e a manutenção da vida das pessoas. E se a gente fizer recortes sociais, sabemos que pessoas pobres são as que estão morrendo muito novas. E as mulheres têm suas vidas ceifadas por homens. Por isso é preciso melhorias para conseguirmos garantir a vida de quem é vulnerável, para podermos ter a possibilidade de um aumento da população. E só mais um detalhe, diminuição da população causa o envelhecimento. Mais gente precisando de previdência social e menos gente trabalhando para garantir a saúde de todos e conseguir pagar impostos. E no final das contas, vai dar um rombo. ESG ou ESD, você sabe o que é? Te liga que esse assunto tá em alta e eu dou ali o quê? Uns 85% de certeza que cai na prova do Enem. A sigla significa sustentabilidade ambiental, social e governança corporativa. O que quer dizer que cada letra é um pilar a ser trabalhado. Esse termo surgiu a partir de um questionamento da ONU, quando o Kofi Annan, em 2004, quis saber como as empresas iriam integrar a sustentabilidade nas suas estratégias. ESG vem a partir de um conjunto de estratégias e ações com a intenção de que seu desenvolvimento cause impactos mais positivos para o meio ambiente, que seja socialmente mais justo, consciente e inclusivo. Porque se compreender
entendeu que as empresas não podem mais pensar em lucro sobre o lucro, já que nossos recursos estão acabando, as pessoas cada vez mais estão esgotadas e sem esses fatores não existirão mais empresas se continuarmos como nos encontramos. Nós estamos vivenciando as ondas de calor intenso, secas, incêndios, demonstrando que o meio ambiente está em completa degradação. Por isso as empresas precisam trabalhar para uma melhora rápida e tratar os pilares do ESG é fundamental para que possamos tentar reverter todos esses problemas. Então é pensar em avanços para as mudanças climáticas, uso de recursos hídricos, preservação da biodiversidade, diminuição da poluição, gestão de resíduos, trabalhar diversidade e inclusão, investir em meios para a contratação de mais mulheres, pessoas negras, pessoas com deficiência, pessoas trans, além de melhorar a qualidade de vida dos colaboradores e sua segurança. É preciso também avaliar gestão de riscos, compliance, transparência, ética, planejamento a longo prazo, valores e cultura da organização. Trabalhar um ambiente de qualidade para que todos se sintam ouvidos e abraçados. Deu para entender? Ficou com alguma dúvida? Deixa nos comentários.